E aí galera, bom, hoje eu vou ensinar vocês a como fazer uma ligação do aparelho de som de carro em casa. Bom, muita gente faz ligação usando fonte de computador, né? Que é uma fonte mais forte, tudo, só que é mais cara, né? Tem lugares que é 50, tem lugares que é 60. Aqui onde eu moro é R$ 80 uma fonte, então fica muito caro. E eu sei uma fonte muito mais barata, que eu acredito que custe 20, R$ 25 onde você mora. Aqui na minha cidade custa R$ 35. Mas essa fonte aqui, ó, é de um carregador. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. É de um carregador de notebook, né? A fonte é 110. Deixa eu focar aqui. Ele é 110, 220. A saída é 19 volts. É a saída que um aparelho de som de carro aguenta. Ele não dá oscilagem, né? Porque é uma fonte. Aí se liga na tomada, tudo. Aí faz ligação. Essa aqui é a parte que conecta no notebook. A parte de dentro é a parte positiva. E a parte de fora é a parte negativa. Eu só não vou tirar aqui porque senão vai estragar meu servicinho. A parte de dentro é o positivo, que é o fio amarelo e vermelho que sai do aparelho. E a parte de fora é o fio preto que sai do aparelho. É o negativo do preto, tá bom? Bom, é um som bacana para uma área de churrasco ou para você colocar dentro de casa mesmo. Eu aqui no caso peguei umas caixinhas de... Aí saiu o nome aqui. Bom, enfim, essas caixinhas aí. Home Theater, agora eu lembrei. Peguei essas caixinhas de Home Theater e fiz o meu som externo aqui em casa. E peguei e juntei, mas também fiz uma caixinha de som, passei um pouquinho mais de grave, né? E fiz essa outra caixinha aqui, ó, com esse outro alto-falantinho, né? Esse é um som muito bacana. Para uma área de churrasco é um som que vai sair muito alto, porque normalmente uma área de churrasco ela dá bastante eco, né? E esse aparelho aqui, ele é um aparelho até bonzinho. Porém não é muito potente, mas ele até que é bom. Deixa eu ligar aqui no... Deixa eu pôr o pendrive aqui. Esse aqui é um aparelhinho Bluetooth que eu ligo no meu celular, direto no som, para sair nas caixas. Deixa eu pegar o pendrive aqui. E eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu dar uma regulada aqui. Bom, deixa eu pôr uma música aqui. Essas músicas aqui é muito feia. Sinceramente, no que a gente conversou, acho que não é assim que acaba um grande amor. Não é assim que a gente cura a dor. Me pego pensando em você a todo instante, te procuro em todo lugar que eu tô. Acho que não é assim, me estuda por favor. Não foi assim que a gente combinou. Eu sei que a nossa história tá estranha, eu fiz tudo errado, já passei de mim. Pensei que conseguia ser feliz em mim do meu lado, mas eu descobri. Bom, então é isso aí, galera. Qualquer coisa é só chamar aí que eu faço outro vídeo pra explicar bem certinho e mais detalhado pra vocês, tá bom? Tchau, tchau, obrigado.